Eu morava num sítio próximo de Charqueada, chamada Vila Santa Luzia, pertence ao município de Charqueada. Numa vinda para cá na casa de um primo meu, Nivaldo, da Avanzo, ele tinha por hobby a fotografia. Então ele tinha um quarto escuro na casa dele, um ampliador, aquelas parafernália toda. Na época eu tinha acho que 13 anos, 13, 14, vim com a minha mãe para cá, que eles eram da mesma família, né? Irmão do meu pai, tudo, nós viemos para cá um domingo para almoçar a família. E depois do almoço, meu primo, eu vi aquele ali, pedi para ele que era, ele falou que era um quarto escuro, um laboratório de revelação de foto, pedi para ele me mostrar. Aí ele me mostrou como é que era feito o processo da fotografia. Pôs o negativo no ampliador, queimou o papel e começou a me mostrar como é que a imagem aparecia no banho químico. Eu fiquei fascinado com aquilo lá e não me saiu mais da cabeça. Comecei trabalhando como auxiliar de laboratório, numa antiga loja aqui existente na Rua 15, chamava Otsubo, Cinefoto Otsubo. Depois de um breve tempo aí, acho que 1, 2 anos que eu trabalhava isso aí, fui trabalhar na Galeria Foto. Aí eu já comecei já profissionalmente, já trabalhava como laboratorista, mas também já comecei a fotografar profissionalmente, já saía com o pessoal, com os proprietários desse estúdio, para fotografar eventos, casamento. Depois eu fui convidado para trabalhar num estúdio em Americana. Depois de Americana, eu voltei para cá, fui convidado para trabalhar aqui já, de volta a Piracicaba, né? Comecei a trabalhar no diário, então trabalhei no diário de Piracicaba. Trabalhei depois no jornal de Piracicaba. Aí trabalhei, antes do jornal, trabalhei muito tempo como assessor de imprensa, na assessoria de imprensa da prefeitura, na época que o prefeito era João Erma Neto. Né? Aí nessa época que ele era prefeito, acho que praticamente nos 2 últimos anos de terminar o seu mandato, ele fundou um jornal aqui, formato tabloide, um semanário, que chamava Jornal do Povo. Aí é que eu comecei em jornalismo, nessa época aí. Foi em 78, 77, 78. Ele trouxe para editar esse jornal o Paulo Marcum. E os repórteres daqui eram Filomena Sayão, que hoje está em São Paulo, está com uma agência. O Walter Puga. O Roberto Cabrini, que começou com a gente fazendo esporte. Eu, era fotógrafo. A Ângela Fulan, que hoje é editora da Gazeta de Piracicaba, também passou por lá, pelo Jornal do Povo. Mas o jornal teve uma vida um pouco curta, acho que durou praticamente 2 anos. E em 79, fechou o jornal. Fechou no carnaval, no fevereiro de 79. Então, e nessa época, quando a gente fechou, numa noite, não me lembro que dia de semana que foi, mas estávamos na redação o Paulo Marcum, o Peninha, diagramador, e eu, e com a notícia que o jornal ia encerrar as atividades, o Marcum falou, olha, vamos fazer o seguinte, vamos embora para São Paulo. Era umas 9h30, 10 horas da noite. Vamos para São Paulo, a gente vai pedir emprego lá. E nós saímos naquela mesma noite, eu fui para casa, fiz uma malinha de roupa, pegamos o carro os três, fomos para São Paulo. Chegando lá, nós fomos direto num bar, que chama Quincas Borba, fica na Avenida Henrique Schauman. Aí o Marcum falou, vamos no bar que a gente vai pedir emprego lá, eu até achei estranho. Ele falou, não, é que esse barzinho é que se reúne todos os jornalistas, a maioria dos jornalistas, né, de TV e de jornal, se reúne lá para uma cervejinha à noite. Realmente nós chegamos lá, tinha um monte de repórter lá, e ilustradores e cartunistas, estava Elifas Andreato, tinha um monte de artista, tinha a Bruna Lombardi com o marido dela, e um monte de jornalista de Globo, de Estadão, e fora todo lá. Aí quando o Marcum chegou, fizeram aquela festa, né? Piracicaba, encerrou lá, ele falou, olha, nós estamos aqui os três pedindo emprego. Meia hora depois veio um cara lá dizendo que tinha vaga no Globo. No dia seguinte a gente foi no Globo, a gente já começou a trabalhar. Comecei a trabalhar no Globo e Marcum também. E aí foi início do Globo, a gente foi passando, foi do Globo, depois eu fui para a Folha de São Paulo.
Eu tive um problema aqui uma vez, eu tive, estava cobrindo um comício em frente ao gabinete, que veio, na época, veio Fernando Moraes, Fernando Henrique, tinha um comitê lá, e eles vieram para um comício e eu estava fotografando, né, e chegaram os agentes, na época era do DOPS, e tiraram minha máquina, roubaram o rolo de filme e levaram embora, assim. Naquele tempo tinha muito pessoal infiltrado dentro das universidades aqui, principalmente na Exalc. Nessa época também, eu trabalhei no jornal chamado Voz da Unidade, que era o jornal oficial do Partido Comunista, só que também era um partido ilegal, né? Então a gente tem que fazer tudo meio escondido. Inclusive, quando o PCB se juntou com Lula, o Medeiros e todo esse pessoal para fazer esse levante, essa greve geral com os metalúrgicos, eu estava aqui em Piracicaba, estava em casa, dormindo, acho que eram umas 10 e 11 horas da noite. E ligaram em casa, era lá do jornal do Voz Unidade, o pessoal pedindo para que eu tivesse domingo cedinho em São Paulo, me deram o endereço para eu estar cedinho, que ia ter uma reunião que eu tinha que fotografar de todo jeito. Que foi a reunião que juntou todos os líderes do PCB, Lula, como é que chamava aquele outro, Vicentinho, o Alemão, toda a cúpula. Aí, foi aí que eu fui fotografar essa reunião, que foi quando começou a surgir aquele movimento da Vila Euclides. Né? Eu fazia pelo PCB, não tinha nenhum fotógrafo lá, nem deles do sindicato, só tinha eu, que era do jornal. Foi muito bom trabalhar, aprendi muito com o Cecílio, que eu acho um jornalista brilhante. E, minha opinião, ele escreve um dos melhores penas daqui. Concorde ou não concorde com o que ele escreva, mas a forma com que ele escreve é brilhante, na minha opinião. E ele dava muita liberdade para a gente, né? Todo mundo na Andiara trabalhava com muita liberdade. Na época, Manzato, depois entrou Davi, Nelson Campos. Trabalhei na época também, junto com isso, nós tivemos um estúdio, eu e Nelson Campos, trabalhamos muitos anos juntos. Fazemos trabalho até hoje, é um grande amigo meu, um grande fotógrafo, nós estamos sempre fazemos coisas juntos. Jornal, trabalhei mais tempo, trabalhei muito tempo lá. E no jornal a gente era simultâneo, a gente fazia coisa para o jornal e também a gente tinha um estúdio já na época, eu e o Henrique, então a gente fazia muita coisa para o jornal dentro do estúdio, né? Produção lá. De moda, para social, personalidades e tal. E as reportagens, evidentemente, que eu e o Henrique saía para a rua. Depois o Pauléu, o Henrique e eu. Depois entrou o Boli. Fotografar, quando a gente começou, você não podia ir no chute, você tinha que ter certeza do que você estava fazendo. Não dava para brincar com fotografia como se faz hoje com digital, sabe? Ficar fazendo teste, e muda o ISO, faz aquilo, e brinca, e tira mais claro, mais escuro, sabe? Todo mundo trabalhava com economia, então às vezes você saía para fazer várias pautas com dois, três rolos de filme. Então você não podia ficar tirando 200, como é feito hoje com digital, que o cartão seu cabe 1.000 fotos, você pode brincar à vontade, sabe? E no mesmo cartão você pode ficar brincando com ISO, subir e descer o ISO, né? E imediatamente você já vê o resultado,
Mesmo assim, você sabendo que você está fazendo legal, ainda faz 200. Não, você tinha que fazer 10. Entendeu? Você tinha que fazer 10 e tinha que sair as 10. Você não podia perder. Era a dificuldade de se fazer. Mas em compensação, é o seguinte: o amor àquilo que a gente fazia era grande. Entendeu? Então a gente fazia isso. Então, como ele montou uma mesa no palco que pegava de ponta a ponta, e nessa mesa estava toda a cúpula do MDB, toda a cúpula. Começava com Ulisses Guimarães e terminava na outra ponta com o vereador Miltinho da Silva, que era do MDB aqui de Piracicaba. Na mesa tinha Franco Montoro, Ulisses Guimarães, o João Erma, Ruth Escobar, Fernando Moraes, o que é governador hoje, o ex-governador Alberto Goldman, todo esse pessoal, a cúpula toda, Franco Montoro, que era o governador de estado, né? Toda a cúpula do nacional, estadual e municipal estava montada nessa mesa. E o teatro estava cheio. E época, ditadura, tal, polvoroso, toda a imprensa estava presente. E João Erma gostava muito de fazer discurso, ele era meio apoteótico, sabe? Ele gostava de fazer a coisa meio. Ele era muito eloquente nisso. E estava, na época, tinha uma peça que ia estrear no teatro, que a peça chamava Bente. E contava a história de dois que eram homossexuais presos num campo de concentração nazista. É isso, essa peça. E essa peça tinha um cenário que desciam três daquelas bandeiras enormes que pegava de cima a baixo do teatro, pegava inteirinha, três bandeiras enormes com a suástica nazista. Tá. Só que todo o pessoal da mídia, um monte de gente já tinha ido embora, o pessoal de câmera já tinha desligado a câmera, estava no chão, estavam batendo papo, louco para encerrar-se, para pegar um barzinho, eles queriam pro barzinho ainda, o pessoal que estava de fora para comer um peixinho na Rua do Porto, tal, todo mundo desligado, enrolado o cabo, tudo. E o João Erma, no encerramento, começou a falar, e depois, nós temos que nos unir, é contra isso que nós temos que lutar. E ele combinou com o contra-regra atrás, que quando ele falasse isso, ele ia descer as três bandeiras, mas tinha que ser um movimento bem rápido, né? Ele não pensou em imagem, é cabeça. Descer. Ele ia apontar e ia subir rapidamente aquilo. Bom, o contra-regra desceu. Quando ele desceu, eu vi aquilo, peguei a câmera e pá, eu fiz dois fotogramas. Dois. Mas subiu. Quando o pessoal viu aquilo, quando o pessoal da mesa, quando o João Erma apontou, o pessoal da mesa olhou e viu que era aquilo, eles queriam se enfiar embaixo da mesa para não sair na foto. O Ulisses Guimarães falou até engraçado, eles queriam se esconder. Mas já imediatamente já subiram aquilo. Só que como eu fiquei em pé e tirei os dois fotogramas, todo mundo olhou para trás e viu que só eu que estava com a câmera, não tinha feito a foto. Entendeu? Bom, resumindo, deu maior confusão. Todo mundo queria foto, queria comprar foto. O pessoal da Folha veio me procurar, queria comprar foto. Quanto você quer da foto? Eu só não, quanto você quer da foto? Aí João Erma pediu para me chamar, falou: "Você fez a foto?" "Fiz." "Tem certeza?" "Tenho." Falou: "Então vai embora com esse material, vai para casa e deixa a gente resolver aqui." Fui embora. Quando foram umas 2h30 da manhã, ele ligou em casa. Aí ele me chamou, pediu para entrar na reunião. Tava todo mundo lá ainda: Ulisses Guimarães, Franco Montoro, João Erma, Goldman, Fernando Moraes, Ruth Escobar tinha ido embora. Todo mundo. "Você tá com a câmera então? Você tem essa foto?" "Falei: tenho." "Então você vai sumir com esse material, não me apareça aqui. Só amanhã cedo eu quero você lá no laboratório, a gente vai revelar." A revelação deu outra, né? Deu foco perfeito, de ponta a ponta. Pegou todo mundo. Então essa foto foi a mais polêmica, que não podia nem ser usada.
Principal Léo, fotografando enchente. Foi no dia que o Adilson Maluf assumiu. Foi no dia da posse dele. Tanto que eu fotografei a posse dele no gabinete, que era aquele casarão na São José, esquina da Rosário com a São José, que hoje é o Neodonto, é ali. Mas foi, tomou posse lá, fez o juramento lá debaixo de chuva praticamente. E eu saí de lá, fez o juramento, ele entrou no gabinete, tomou posse, eu fiz aquela foto oficial, desci, eu e o Paulo já fomos direto para a Rua do Porto. E a gente começou a entrar na água, com calça, blusa, aquela blusa plástica dupla face que a gente usava lá, com a máquina, bolsa pendurada, calça, e eu tinha uma botinha, aquelas botinhas de cano curto, assim, de zipinho do lado, uma botinha de couro, aquele saltinho, carrapeta. Ah, nós vamos entrando na água até onde dava. Por aqui, nós entramos lá pela rua onde hoje tem, onde é o Largo do Divino ali. Sabe aquele barracão que hoje é a Capela do Divino? Nós descemos ali, fomos descendo em direção àquela árvore grande que tem lá em frente ao Regatas. Nós fomos lá. Inclusive tem uma foto que o Paulo tirou minha lá dentro, na hora que eu fui entrar. Comecei, fui entrando e fui fotografando. Mas, e a gente ficou andando muito tempo na água. E o pessoal que estava no barracão estava lá com um garrafão de pinga, porque eles estavam tirando as coisas, mas estava muito frio. A água e a chuvinha muito forte, fria também. E o pessoal, para aquecer, tomava uma pinguinha, uma cachaçinha, né? E oferecia para nós também. Eu e o Paulo ia lá, tomava um golinho e entrava na água. Fotografava, voltava, esfriava, tomava um golinho e voltava. E a gente começou a anestesiar a perna de fria que estava a água, né? E o álcool também bebendo. Aí terminamos, fiz todas as fotos. Saí de lá, peguei o carro, vim para casa. Quando eu cheguei em casa, quase na hora do almoço, estava lá minha mãe na porta, lá me esperando para o almoço, tudo, meu irmão, minha mulher, que a casa era juntas assim. Eu comecei a subir assim na rampa em casa, me deu um gelo, comecei a mancar, comecei a mancar. Quando cheguei na porta da cozinha, eu coloquei a mão no batente, minha mãe viu branco daquele jeito, é a pinga, né, que eu tinha tomado, tá. Ela falou: "O que foi, meu filho?" Eu falei: "Mãe, eu não tenho coragem de olhar para baixo. Eu acho que a minha perna direita encolheu. Olhe para mim." Eu tinha perdido o salto, carrapeta, não tinha nem percebido, entendeu? Andando na água, não sentia. A hora que comecei a subir em casa, eu tava já cachaça na cabeça, puta, morrendo de medo que a minha perna tinha encolhido na água. É um absurdo que a bebida faz com a gente. Coisas desse tipo assim, mas sei. Também é meio difícil, né? Mas uma coisa eu sei, ela é muito importante na minha vida. A fotografia faz parte quase da minha vida. Eu comecei com 17, estou com 55, quer dizer, ela está comigo a vida toda, entendeu? Então, eu não sei dizer o que ela significa, eu sei que ela é muito importante para mim. Eu vejo foto em tudo que você olha, você começa, se vicia tanto o seu olhar, que tudo que você olha, você vê como foto, entendeu? Você já enquadra, tá? Você já enquadra, você já dá um corte, você já dá um close naquilo, você. Então, é viciante, é muito gostoso. E você consegue ver. Eu acho que a fotografia ensina você. Você escolhe ver as coisas mais belas ou pode ver até mais feias, né? Mas eu acho que mais bela prevalece. Você, de um panorama grande, você que tem um olho viciado. Você consegue extrair aquela parte bonita, sabe? Parece que o olho puxa um zoom daquele, você vê aquele detalhe, você não vê o panorama todo, mas olha que bonito aquele. É. Que nem aconteceu agora, no momento que eu estava te esperando lá na sala, tinha uma planta lá contra a luz, eu não sei como chama, sei que tem umas folhas, que nem umas espadas assim, e a borda dela é branca e os espinhos é bem preto, e a luz contra só clareava. E ela ficou um leque perfeito. Falei: "Olha que foto fantástica." Ela estava lá no meio do jardim, mas o seu olho puxa só aquele pedaço. Entendeu? Você vê só aquilo ali. Você não vê o resto do árvore. Então, a fotografia te ensina a ver as coisas mais bonitas. Né? E ela é importante, é fundamental na minha vida.